Oi, gente, bom dia. Então, hoje, uma sexta-feira, dia 18 de junho, nosso último dia de aula. Isso mesmo, é verdade. Então, vamos fazer aqui na nossa aula de matemática de hoje uma revisão das quatro operações, tá? Vamos aqui então para o primeiro cálculo. Olha só, primeira coisa é você observar o símbolo, tá? Símbolo de adição. Tá, o mais. Então, vamos fazer uma adição. Olha só, 3.709 mais 564. O que que você tem que observar aqui é colocar unidade embaixo de unidade, dezena embaixo de dezena, centena embaixo de centena e unidade de milhar. Se tiver, também embaixo de unidade de milhar, ok? Se não tiver, vai ficar assim com esse espaço. Lembrando a você que nunca você vai iniciar a conta por esse lado aqui esquerdo. Sempre pelo lado direito, pelo lado da unidade. Somando primeiro a unidade, ok? Então vamos lá. 9 mais 4, eu tenho 13. Vai um para cá. 1 mais 0, continua 1, com mais 6, 7. 7 mais 5 igual a 12, vai 1. 1 mais 3 igual a 4. Resultado, 4.273. Vamos lá, a próxima, a B. Vamos aqui com o cálculo na B. 457 mais 496. Mais uma adição. 7 mais 6, 13. Vem um para cá. 1 mais 5, 6. 6 mais 9, 15. Vem um para cá. 1 mais 4, 5. 5 mais 4, 9. Qual é o resultado? 953. 953. Vamos agora a uma subtração. Olha o símbolo da subtração. Vamos aqui, o cálculo C, 1.002. Muito cuidado na leitura desse número, gente. Olha só. Se eu tenho quatro algarismos, isso quer dizer que já passou da centena, tá? Agora você já chegou na unidade de milhar. Ok? 1.002. Você vai subtrair 343 menos. Todas as vezes que eu não consegui fazer essa subtração aqui, olha, de 2 eu não posso tirar 3, então eu vou pedir ajuda à dezena. Quanto é uma dezena? É 10, né? E 10 mais 2 é igual a 12. Então, eu vou chamar esse aqui de 12. 12 menos 3, ou 3 para chegar em 12. Eu sempre faço isso, acho que vocês estão lembrando. Quanto é 3 para chegar em 12? Pronto, eu estou no 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. De quanto eu precisei para chegar em 12? 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, eu precisei de 9. Toda vez que eu precisar da ajuda da dezena, eu corto o vizinho. O vizinho aqui é 10, porque o zero aqui indica 10. Eu tenho 10 aqui. Tirando um que eu já cortei, eu vou ficar com 9. 9 menos 4, eu tenho 5, ok? Se eu chamei o zero de 10, eu vou cortar novamente o vizinho, que é 10. Tirando 1, eu vou ficar novamente com 9. 9 menos 3 igual a 6. Se eu chamei o zero de 10, eu tiro 1 do vizinho. Se aqui é 1 e eu tiro 1, eu fico com 0. Então, o resultado aqui é 659. Olha só. A próxima, 1.620 é a D. 1.620
menos 900. Vamos lá? 0 menos 0, 0. 2 menos 0, 2. Se eu tenho 2 e tiro nada, fico com 2. Aqui, de 6, eu não posso tirar 9. O que que eu vou fazer? Vou chamar esse aqui de 16. Muito bem. Se eu tenho 16 e tiro 9, ou 9 para chegar em 16, vamos lá de novo. Eu tenho 9, quero chegar em 16. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu preciso de 7 para chegar em 16. Então, se eu chamei o 6 de 16, eu vou cortar um do vizinho. Se só tem um aqui, eu vou ficar com nada. 720 é o cálculo, o resultado aqui desse cálculo, ok? Oi, gente, continuando, agora vamos para o cálculo E, que é uma multiplicação, 634 vezes 5, que já está aqui, olha, 634 vezes 5. 5 vezes 4 dá 20. Eu coloco o 0 e vai o 2, que é a dezena. A dezena sempre sobe. 5 vezes 3 dá 15. Com mais 2, 17. Põe o 7, vai 1. 5 vezes 6 dá 30. Olha, 5 vezes 6, 30. Com mais 1 que tem aqui, 31. Qual é o resultado desse? 3.170. 3.170. Agora vamos, 490 vezes 6. 6 vezes o zero é zero. Gente, todo número multiplicado por zero é zero. Se eu digo 1 milhão vezes zero, é zero, tá? 6 vezes o 9. Vamos aqui, a tabuada de 6. 6 vezes 9, olha, 54. Eu coloco o 4 e vai o 5. 6 vezes 4, 24. Olha só, 24. 6 vezes 4. Com mais 5 que eu tenho aqui, dá 29. 6 vezes 4, 24. Com mais 5, 29. Qual é o resultado aqui? 2.940. 2.940. Ok? Agora aqui. 455 dividido por 5. Vamos à divisão. A divisão é uma conta completa, né? Você faz multiplicação, subtração. Olha só, 455 dividido. Você vai armar a conta assim. Aqui vai ficar o número que vai dividir esse, o divisor, o 5, tá? Então, a primeira coisa é: o primeiro número é menor. Ou igual a, é maior ou igual a esse? Se não for, eu não posso dividir. Esse aqui é menor. Se ele for igual ou maior, eu posso dividir. Se não, eu não posso. Quando eu não posso, o que que eu faço? Eu chamo mais um número, no caso aqui o 5. E vai ficar então o que aqui? 45. Para poder solucionar isso aqui, eu tenho que saber da tabuada de 5, a tabela de 5. Você tendo a tabela de 5 na sua mão, olha só. Se eu procuro esse número aqui na tabela, 45, tem? Tem. Quem é que multiplica o 5? É o 9. Então, esse número eu vou colocar aqui. O resultado eu coloco aqui. E aqui eu vou fazer uma subtração, porque se tiver algum resto, eu vou somar com esse aqui, tá? Vou somar, não, eu vou juntar com esse aqui. 45 menos 45 é zero. Eu vou baixar quem? O 5. Porque esse eu ainda não dividi. 5 dividido por 5. Eu tenho o 5 lá na tabuada do 5? Tenho. Aqui o 5. Quem é que multiplica o 5? É o 1. Então, 1 vem para cá. 1 vezes o 5 é 5. Menos 5, nada. É uma conta exata, tá? Porque aqui é o lugar do resto, lembra? Então, vamos continuando aqui na GH.
no cálculo H. Vamos lá. 692 dividido por 7. Dividido por 7. Pego logo a tabuada de 7. Vamos lá. Colocar aqui do lado, olha. Se você pode, você já constrói a tabuada de 7, tá? Que é para facilitar o seu cálculo. Gente, 6 eu posso dividir por 7? Não, né? Porque é menor. Então, eu vou chamar o 9. Eu tenho 69. Qual é o número que na tabuada de 7, olha, é 69 ou chega próximo? Não pode passar. Não posso usar 70 porque passa de 69. Então, eu tenho que usar 63, é o que chega mais próximo, olha. Quem é que multiplica o 7? É o 9. Aqui eu boto 63 e aqui eu boto 9. Vamos lá. 9 menos 3 é 3. 6 menos 6 é 0. 3 eu não posso dividir por 7, então eu vou baixar o 2. 32. Tem um número aqui que chega perto ou igual a 32? Então, 35 é maior. O 28 é o que chega mais próximo. Quem é que multiplica o 7? É o 4. Então, o 4 eu boto aqui e o 28 eu ponho aqui. Aqui você faz uma subtração. Eu posso ser mais clara? Você pode aqui, ó, do 28 para chegar em 32, falta quanto? 29, 30, 31 e 32. Faltam 4. Então, aqui é 4. A resposta aqui é 4. Ou você pode fazer 2, eu vou chamar de 12. 12 menos 8 dá 4. Corto 3, fica 2. 2 menos 2, nada. 4. Então, essa conta é uma conta não exata, porque tem resto, tá bom? E o resultado aqui é, da primeira é 91. Aqui a outra é 94, com o resto, 4. Resto igual a 4. Olha só. E encerramos aqui a nossa última aula, tá? Eu espero que vocês façam boas provas, tá bom? E até as próximas aulas, até as próximas videoaulas, tá bom? Tchau, tchau!